temos aí uma visão, né, de longo prazo de alinhamento, que é o desafio que nós temos de como conectar isso com o processo de operação. O tema é complexíssimo, porque os governos trabalham novamente com uma visão de 4 anos, que são um período eleitoral. E eu diria que hoje o mundo, né, as estratégias não podem obedecer, a execução pode obedecer critérios de 4 anos, né, porque os ciclos de execução são de 1 ano, 2 anos, 3 anos, a gente sabe que na vida privada é assim. Mas a visão estratégica é muito maior que essa. Ela tem que realmente ser incorporada nesse processo, mas eu tenho esperança que, à medida que vai se conscientizando a gestão, que tem que ter metas, processos, essa exigência, ela vai se construindo nesse sentido. Finalmente, vou tocar rapidamente o tema da competitividade, né? Que eu tenho tido uma preocupação enorme, porque tudo atinge a nossa competitividade. Falcone tem uma frase assim, histórica, que diz assim: bom, o produto que nós exportamos, ele tem um pedaço de educação, tem um pedaço de saúde, tá certo? Quer dizer, tudo participa do processo. Isso é extremamente interessante para nós, vamos dizer, que temos a gestão como preocupação, de que não há diferença no país dentro do cenário mundial da separação daquilo que é governo, ou é privado, ou terceiro setor. Essa conjugação de inteligência estratégica, ela tem que se construir. Se eu tenho praticamente 40% do PIB da gestão pública, seja federal, estadual ou municipal, eu não posso desprezar da competitividade mundial, da eficiência desses 40%, construindo os 60% que estão sob gestão do PIB, sob gestão do setor privado. Essa conjugação, realmente, ela tem que ser analisada e entra novamente no tema de macro e governança. Então, eu tenho tentado debater esse tema, e ontem nós tivemos uma reunião ainda extremamente interessante com a presidente Dilma, né, no sentido de mobilizar mais os empresários das necessidades de crescimento, de investimento, de desenvolvimento, a conjugação de esforço para condução de processos que passam no Congresso, tipicamente a medida 72 da guerra fiscal do Estado. Quer dizer, tem temas que são de interesse comum. Não há separação de interesse do Estado e das empresas com o Estado e o governo. Mas eu tenho que dar uma opinião hoje do problema da competitividade. Eu não estou pronto para esse tema, mas eu toco em 4 temas. Um é educação, outro é logística, terceiro é a burocracia tributária que faz o Brasil ter, nas cadeias produtivas, tem um percentual elevadíssimo ainda de participação em custos tributários escondidos. No momento contratamos um trabalho até com a Fundação de Tudulares que estabelece a seguinte pergunta: qual é a carga tributária que tem o automóvel na porta do porto e vai para na internação? E qual é a carga tributária que tem um automóvel fabricado no Brasil antes de entrar e sair da porta? Se nós tomamos a rolar os impostos cumulativos, o PIS COFINS, que teoricamente é uma conta de débito, que é de 15 a 20% que não entra na conta corrente com débito. Aquela piada que a televisão fez dentro da reunião do Conselho de Desenvolvimento Econômico Social, né? Ele diz assim: e o imposto do papel higiênico é débito ou é crédito? Então, na realidade, vamos dizer, o mundo inteiro trabalha em conta corrente financeira, e o Brasil ainda trabalha com gestão física. Essa nota entra, não entra, isso entra, não entra. Esse tema funciona tanto na esfera de debate federal, com PIS, COFINS, no IPI existe essa discussão, e no ICM, de uma forma pior ainda, que temos 27 estados, cada estado estabelece. Quer dizer, a energia consumida numa empresa comercial com ar-condicionado se incorporou dentro do produto ou não produto? São discussões que tem cada estado que interpreta de uma forma. É só para ver o que carrega. Depois tem todo o imposto sobre serviço, 60% do Brasil é serviço, e tem o imposto 2 a 5%.
E, recentemente, o governo reconhecendo que, sob a cor de pagamento de impostos, estou sendo muito detalhista, né, mas é um desafio fantástico que temos pela frente, porque o automóvel importado tem zero de impostos acumulativos. E o automóvel brasileiro, no entender, entre essa soma de impostos escondidos, tem 15 a 20% de impostos escondidos. Fora o que vem depois, né? Nossos postos posteriores são os mais caros do mundo sobre o automóvel. Eu estou tomando isso do automóvel porque, da experiência nossa, das cadeias produtivas aqui no setor siderúrgico verde, aparece claramente. O problema nosso maior hoje não é a própria siderurgia. São as importações da nossa cadeia produtiva, né, que faz com que percamos clientes. E por quê? Por causa dessa estrutura. Então, esses três fatores. E o quarto fator, vamos dizer, que foi colocado aqui, já que é o problema da inovação. Certo? Bom, na educação, eu gostaria só colocar um desafio na cabeça dos senhores. Eu digo o seguinte: nós temos que entregar ao mercado brasileiro, na área de trabalho, ou de forma geral, um cidadão, um operário, que tenha a formação igual do sul-coreano. Ou vocês acham que nós podemos competir com a Ásia, com um sistema de 4 anos dados da formação básica, com qualidade absolutamente insatisfatória, que do trabalho que nós fizemos com o IBOP, no Todos pela Educação, que 40% dos alunos do 5º ano ainda tinham 40% de analfabetismo funcional? Então, nessa curva de crescimento que o governo tem feito um esforço de melhoria, eu digo, quantos anos vai levar para nós chegarmos nesse patamar de ter um cidadão, um operário de padrões sul-coreanos? Porque a grande empresa que investe e resolve esse problema, mas isso é 2, 3%. O resto é pequena e média empresa, que não tem condições de se mobilizar a isso. Esse é o desafio de educação. Resposta, eu acho que nós somos 10 anos atrasados, estão muito difíceis. O Rio Grande do Sul tem 17 mil alunos hoje. Os Estados Unidos tem 6 mil. A média do Brasil anda ao redor de 12, 13, depende do estado mais desenvolvido. Dá para ter custo de 10% mais de logística. E o terceiro fator é essa burocracia. Eu me esqueci de falar aos senhores, eu tenho 100 burocratas controlando as notas fiscais. E a Petrobras tem 900. Esse 100 deviam estar gerando riqueza e não despesa. Esses 900 da Petrobras deviam estar gerando riqueza. Isso é que nem eleição, né? O voto que vai para cá, ou ele gera despesa ou ele gera receita. Então, o Brasil tem realmente nesse campo burocrático um limitador fantástico. Quando tem partes conflitantes e interessadas, né, essa burocracia é tremendamente difícil. É preciso um esforço técnico, um esforço político, os conflitos de interesse, sem falar nessa medida 72 que está em debate, né, que hoje os estados importam e recebem 3% e 9% financiado há 20 anos, que é financiar 20 anos o emprego no exterior. Essa terra de novo. Eu pergunto, como é que nós podemos construir um sistema que o produto importado pague menos imposto do que o produto industrializado no Brasil? Então, essa soma de fatores tem um desafio fantástico nos nossos objetivos de competitividade. Bom, eu só queria fazer um rápido recolhimento que nós, da Câmara, nos sentimos extremamente apoiados, seja pela Presidenta, seja pelas duas ministras que estão diretamente mais envolvidas no processo, que é a ministra Gleisi da Casa Civil e a ministra Miriam Melchior. É impressionante, onde eu brinco com meus amigos assim, eu estou com uma retaguarda poderosa de 3 mulheres, né, para tocar o processo de gestão de carteira pública. Eu já estava acostumado em casa, né, nesse comando, né, mas é uma coisa impressionante, né. Eu vejo que o desafio é fantástico. Existe de forma global nos ministérios, a receptividade é enorme. E vou dizer, qual é o nosso sonho, nossa utopia? Certo?
Se a gente olhar o que aconteceu nos governos estaduais ou alguns municípios, certo? As mudanças são fantásticas, alguns são melhores, outros piores, uns são abrangentes, não? Mas esse exemplo diz o seguinte: se nós conseguirmos, né, que o governo federal, um trabalho que leva anos, tiver uma evolução cultural semelhante aos 4, 5, 6 melhores governos estaduais que nós conseguimos, ou alguns municípios, certo? Eu estou convicto de que esse legado tem um significado, um potencial, melhoria de qualidade de vida, aumento de competitividade, melhor gerenciamento e talvez até com potencial redução de carga tributária. Isso é uma utopia absoluta, para entender, né? Mas a gente não pode parar de sonhar, certo? Bom, por que eu estou fazendo esse detalhamento de explicação aos senhores? Né? Que esse núcleo do INPC, a gente olhando para trás, de 10 anos atrás, né, que nós motivados também em sucesso de programas estaduais, principalmente naquela época do Rio Grande do Sul, disse assim, nós precisamos tentar construir um PGTP em âmbito nacional, foi criado o INPC. Naquela época, a Fundação Getúlio Vargas tinha uma visão muito, Fundação da Nacional de Qualidade, tinha uma visão muito elitista, graças a Deus rompeu. Nós temos que conjugar mais os esforços ainda dessas entidades, desses objetivos comuns. Então, se a gente olha, às vezes, até que ponto esse nosso IBC é importante ou não, eu digo assim, é impossível acreditar, né, que há 15, 20 anos atrás nós pudéssemos ter atingido um potencial de desenvolvimento de tecnologias de gestão que está acontecendo. Então, meus senhores, eu gostaria só de reforçar que nós estamos tendo uma oportunidade hoje com a presidenta Dilma de realmente fazer um avanço nesse sentido. Né? E, consequentemente, vamos dizer, a responsabilidade do MBC como apoio, como núcleo tecnológico, núcleo de mobilização, é extremamente importante porque, realmente, vamos dizer, se nós conseguirmos em alguns anos que a cultura das tecnologia de gestão do governo federal atinja patamares semelhantes dos melhores estados do Brasil, né, o benefício vai ser enorme. Porque, tomando uma forma arredondada, o 20% dessa carga tributária está nas mãos de gestão do governo federal, os governos estaduais têm um pouco mais de 10%, né, e o resto está nos municípios. Então, mais de 50% do custo da gestão pública está no governo federal. Consequentemente, esse esforço, né, de tentar utilizar esse legado que nós recebemos através dos anos, né, do aprendizado, que foi passo a passo, né, em termos de tecnologia de gestão, é uma responsabilidade enorme. Eu vou pedir ao Cláudio agora, por favor, me fala rapidamente só assim, dessa coisa pragmática que muitos senhores já devem ter percebido, o que significa, por exemplo, um trabalhinho que foi feito com consultoria externa também em Guarulhos, certo?